A dica agora é para o seu almoço ficar ainda mais gostoso. Venha já conhecer Copacabana by Família Barros, porque aqui você tem um almoço especial, self-service, com várias opções em saladas, em guarnições, em misturas e também com sobremesa inclusa. Tá esperando o quê? Corre para cá, eu tenho certeza que você vai adorar. O preço é bem pequenininho, cabe aí no seu bolso. E Sheila, tem ainda a opção do prato feito, que também é maravilhoso, né? Sim, nós temos agora o prato feito. E dele vai arroz, feijão, duas opções de guarnição quente, a salada, são três tipos de mistura à escolha do cliente. E acompanha a sobremesa, sabe quanto? Só R$ 9,99. Você não vai perder essa oportunidade, né? Eles têm Disque Marmitex também, o telefone está aparecendo aí no seu vídeo para sua comodidade. E atenção, você que tem empresa, construtora, você que é lojista, olha, eles têm um esquema que eles fazem a comida e entregam aí na sua empresa com preço bem especial. E a comida tem muita qualidade, seus funcionários vão ficar plenamente satisfeitos. Então entre em contato, obtenha mais informações. E é claro, você que está aí procurando um lugar bacana, com uma comida gostosa, uma comida caseira, aquele sabor especial na hora do almoço, não perde tempo não. Passa o endereço pra gente. Rua 30 de Julho, 280, no centro de Americana. Comer bem? Quer gastar pouco? Você é bem atendido? Então não perde tempo. Agora você já sabe. Copacabana by Família Barros. Corre pra cá.